Você foi mais do que uma profissional. Te conheci aos 17 anos, Maria Abreu, como acompanhante da tua mãe, dormindo debaixo das camas nas enfermarias. Depois tornou-se auxiliar de limpeza do Hospital Regional de Cajazeiras. Tu tens um trabalho muito bonito. E na espiritualidade, Maria, tu continuarás muito mais, Maria. Que Deus te abençoe. Que Deus te receba, Maria. Yeah.